Oração das Três Chaves de São Pedro para abrir caminhos. São Pedro, príncipe dos apóstolos, vosso nome era Simão e Jesus Cristo mudou para Pedro, a fim de serdes a pedra sobre a qual o Senhor iria construir o templo da fé. Mudando vosso nome, o Senhor vos entregou as três chaves dos segredos e dos poderes no céu e na terra, dizendo-vos: o que desligares na terra será desligado nos céus. São Pedro, príncipe dos apóstolos, a primeira chave é de ferro. Abre e fecha as portas da existência terrestre. A segunda chave é de prata. Abre e fecha as portas da sabedoria. A terceira chave é de ouro. Abre e fecha as portas da vida eterna. Com a primeira, abris a entrada para a felicidade na terra. Com a segunda, abris a entrada para o pórtico da ciência espiritual. Com a terceira, abris o paraíso. Fechai para mim os caminhos do mal e abri as portas do bem. Desligai-me na terra de tudo que não seja luz, para que eu esteja também desligado disso nos céus. Com a vossa chave de ferro, abri as portas que se fecharam diante de mim. Com a vossa chave de prata, iluminai meu espírito para que eu veja o bem e me afaste do mal. Com a vossa chave de ouro, subirei as entradas da corte celestial quando o Senhor me chamar. O que desligares na terra será desligado nos céus. Da terra, escutai o meu apelo e atendei a prece que vos dirijo. Assim seja. Amém.